O Murialdo diz que o esgoto que vem do bueiro da esquina é provavelmente de ligações clandestinas de resíduos cloacais. E o mau cheiro comprova. Domingo, esse problema com a rede de esgoto aqui, ele é pluvial, mas tem muitas ligações clandestinas de esgoto direto dos banheiros. Então, e está desde domingo esse problema. Só eu liguei 6 vezes para a prefeitura. Tá? O descaso é enorme. A proprietária da loja aqui também já ligou umas 3, 4 vezes. A moça do comércio da esquina, que eu acho que é a maior prejudicada, também já ligou várias vezes e eles só dizem que à tarde vão resolver. À tarde vai resolver e não resolvem o problema. Isso aí é uma questão de saúde pública. O senhor que caiu de bicicleta ali, talvez por causa da lama, escorregou com a bicicleta. Eu fui conversar com ele, disse que se acidentou se por causa do movimento da estrada, não teria por onde passar, ele passou por cima do lodo, né? Eu liguei para a prefeitura, a secretária me passou para a ouvidoria, né? Eu relatei o caso ocorrido com o moço da bicicleta, o menino da ouvidoria me disse que ele era um tanso, né? Para cair dentro do bueiro era uma pessoa tansa. Eu acho que isso aí é uma falta de respeito com a população que está pagando seus impostos, né? E está acontecendo o que está acontecendo. De acordo com ele, há infiltrações na estrada e vários buracos devido à quantidade de água que transborda todos os dias. A partir das 10 horas da manhã, o volume de água que sai dos banheiros acontece aí. Ele sobe e escorre pela rua. Eles têm que dar um jeito nisso. Agora tá até bonito, então, porque agora é 8h30 da manhã. Não, agora tá muito bom, dá até para tu atravessar a rua, né? Mas tem horários de pico aqui que tu não consegue atravessar. Ontem eu e a esposa tivemos que atravessar pelo lado de lá para ir até a Coloninha, né? Então tá um problema sério. Este comerciante do gênero alimentício comenta que o mau cheiro prejudica o comércio e a clientela. Porque tá correndo desde domingo, chega agora no fluxo no dia, vem o fluxo de pessoa, piso aqui na água, no cheiro de esgoto, tá podendo dar loja, né? E sem dizer o odor, né? Agora batendo no sol, à tarde aí vai ver que não tem quem aguente. A gente já entrou em contato com a prefeitura, mas não vai resolver. E a gente não sabe mais o que faz, né? E é pior a mais. Provavelmente o pessoal começa a usar as casas, né? Água nas casas e onde mina. Mas mina que corre. Como eu te falei, se botar um barquinho aqui, ele vai até na esquina. E é bem horário que tem movimento na tua loja. Bem no horário. Como ele alarga 1 metro, né? O pessoal, para passar aqui no acostamento, tem que pisar na água. Pisa na água e traz tudo dentro da loja. Nós entramos em contato com a prefeitura através do secretário de obras, Afrânio Roncone. Ele disse que não foi informado da situação e pediu que uma equipe averiguasse o local para resolver o problema.